Bom dia, manhã de 17 de abril, para mais uma dificuldade bíblica. E essa é a dificuldade de número 107 para você. Números, capítulo 3, verso 12, lemos assim: E eu, eis que tenho tomado os levitas do meio dos filhos de Israel, em lugar de todo primogênito que abre a madre, entre os filhos de Israel, e os levitas serão meus. Essa ordem de Deus de tomar todos os primogênitos e depois pedir os levitas, surge aqui uma dúvida, não é? Êxodo capítulo 13, verso 13, vamos ver Êxodo 13, 13, para poder entender melhor isso. Êxodo capítulo 13, versículo de número 13, lemos assim: Porém, tudo que abrir a madre da jumenta resgatarás com cordeiro, e se não resgatares, cortar-lhe-á a cabeça. Mas todo primogênito do homem entre teus filhos resgatarás. E Êxodo 22, 29, ainda lemos assim: As tuas primícias e os teus licores não retardarás, o primogênito de teus filhos me darás. Então a pergunta que surge é: eles dariam os primogênitos dos filhos para Deus? Ou deveriam colocar uma tribo separada, como a tribo de Levi, conforme lemos em Números 3, verso 12, no lugar dos primogênitos? Vamos à solução desse problema. A razão da substituição é nos dada exatamente em Números 3, 12. Eis que tenho tomado os levitas do meio dos filhos de Israel, em lugar de todo primogênito que abra a madre entre os filhos de Israel, e os levitas serão meus. Essa substituição de Deus mostra que Deus usou cada primogênito que era dado, ou cada mãe que dava luz a um filho, Deus usou a tribo de Levi para os resgatar. Aqui nós temos a doutrina da substituição. E isso é uma doutrina bem implícita no Antigo Testamento. Deus, quando Adão pecou, Deus vestiu eles com peles de animais. Adão não morreu naquele dia porque um animal morreu no lugar de Adão. Então, aqui começa a doutrina da substituição. Alguém morrendo ou alguém sendo resgatado no lugar de outro. E essa é exatamente o que aconteceu na cruz do Calvário. Cristo pagou os nossos pecados. Cristo levou a pena que era nossa. Cristo tomou o nosso lugar. Ele nos substituiu. Aqui encontramos algo bem claro, que os levitas acabaram substituindo todo o primogênito em Israel, que deveria ser dado a Deus. Os levitas tomaram o lugar deles na substituição. Então, Números 3, 12 nos traz exatamente a doutrina da substituição dos primogênitos de Israel pela tribo de Levi. Muito bem, espero que você tenha gostado da dificuldade de hoje e possa ter entendido um pouco mais da doutrina da substituição dos primogênitos pela tribo de Levi. Acione nosso canal no YouTube. Todos os dias nós colocamos 3 vídeos para você. Pela manhã, dificuldade bíblica. À tarde para a noite, um verso por dia. E à noite, uma curiosidade bíblica. Para que você medite na palavra de Deus de manhã, de tarde e de noite. Deus te abençoe ricamente em Cristo Jesus. PR Eugênio Piacentini, o seu canal da Bíblia. Nós temos mais de 4.300 vídeos e tudo relacionado com a palavra de Deus. PR Eugênio Piacentini, subscreva e divulgue esse canal. PR Eugênio Piacentini,
o seu canal da Bíblia.